tua beleza. Foda-se, tens uma cara fodida. Vai ser diplomata. Isso vai ser muito difícil. Sem piscar é que é. Pisco devia tipo ir descontando pontos. Yeah. Estás pensando a querer piscar? Pronto, sempre distrai a mente, estás a ver? Sem piscar. Ok, então espera aí. Vou começar a lacrimejar. Yeah. Ah, caralho, espera aí. Estás a ver? Espera aí. Sem piscar já é mais difícil, não é? Começar a chorar, né? Não, mas é uma, tipo uma piscadela por minuto, não é tipo não pescar para sempre. O que é admissível? Assim, que é admissível? Como tu estavas. Mas isto é o jogo do sério, não é o jogo do bem, do mas tem regras. As tuas. Está bem, mas vamos criando, né? Também não disseste nenhuma regra. Então se agora a regra for pescar e não ir. Então bora, então, meu. Lá. Nem medo. Agora não pisco. Alterna, estás a ver? Agora pisco ao esquerdo e o direito. Eu só consigo piscar ao esquerdo. Ah, perdeste. Só ao menos esquerdo. Perdeste. Agora piscar os dois ao mesmo. Agora olhos fechados. Não, olhos fechados. Dá lá? Não, agora é para valer. Um, dois, três. Ah, mas isso estar sério assim é. Não, eu estou na boa. É mel. Eu estou na boa agora. Está bem, estás na boa. Eu estou na boa, estou de olhos fechados. Isso não vai a lado nenhum. Pois não, mas é que ficamos aqui para sempre. Não é não rir, não rir. Eu não me ri ainda. Nem eu. Rir é para os fracos. Mano. E caretas também não vale. Ah. Tá, já está, acho que não estava a fazer caretas. Não estava a fazer caretas. Yeah. Pensas no quê neste jogo? Sexo. Mas comigo? Selvagem. Eu perdi de propósito. Não perdeste nada, foste vítima da tua própria arma. Essa é que é essa. O sexo faz-me rir. Tu sofreste com o rochete, com essa tua. É que mesmo o sexo tem a ver com. Faz-te rir. O sexo faz-te rir. Faz-me ter recordações agradáveis, não é como tu, tipo, queres estar a sério e pensas em sexo, que é uma tragédia na tua vida, deve ser. Mas já vamos para o ataque pessoal. Então, mas isto vamos não para é... o ataque pessoal, não. Isto não há regras, não é? Já acabou o jogo, já me posso regravar. Não, já acabou o jogo. Acabou. Tu és competitivo. És competitivo, sim senhor. Eu ensinei o Cristiano Ronaldo, mano. A ser competitivo. Já lá vamos. Tenho que te apresentar convenientemente. Hoje o meu convidado, Maluco Beleza, é o convidado desta semana, é Gel, ou Nuno Duarte, a.k.a. Gel. Uhum. Eu não sei como é que te hei de apresentar, como é que queres... Gel, artista... Já me conheces há muito tempo, portanto não tinhas precisado de... Não, mas como é que tu gostarias que fosse apresentado? Como é que te autodefinirias? Artista de variedades, cantor, entertainer, ator, o quê? Pá, um cidadão. Um cidadão. Hoje o meu convidado é um cidadão. Achas que isto chama as pessoas? Achas que é suficiente? Devia ser. Quem é que tiveste a semana passada como convidado? É pá, tive um cidadão. Um cidadão que... Ah, que? Pronto, continua. Um cidadão que... Que? Na sua história... Já fez, por exemplo... Música... Roubar pessoas com seringas... Já lá vamos, mas isso foi depois. A música começou... A música foi a primeira música. Música. Vamos começar por aí. O estilo Maluco Beleza continua na moda. Maluco Beleza, beleza, beleza.